teto preto. Meu Deus! Estou tendo um teto preto aqui, minha mãe. Não, não é teto preto, não. Que eu deixei um pedacinho da laje de escapada pra poder fazer teto solar. É, quem fez foi o Oscar. Oscar Niemeyer? Não, o Oscar Pinteiro, do... É do Hortifruti que ele fazia. O que tá acontecendo? Quem é esse homem? Oi? Quem? Oi, tudo bom? Tudo quem é bom? Esse homem? Uhum. Pois essa é a realidade que você vai ver agora. Marraia. Marraia tá com macho. É isso mesmo? A sociedade não quer isso? Pois é isso que a sociedade vai ter. Marraia tem um macho. Aí quer dizer então que agora, né, Marraia? É o quê? Aí você ia querer dar pra esse homem no meu sofá que eu nem paguei, porra! Caraca, me respeita, brother. Que dá no teu sofá? Esse aqui é um Maranhão, tá? Eu tô com ele agora. Sonaira não foi lá? Não me traiu, não pegou na cordona grossa do maluco do crossfit, xalá. Eu resolvi também conhecer um querobel, eu quero ver a explosão, aquela bum! Eita! Calma, Marraia, segura o refluxo. É isso, brother, tá? Ele tá preenchendo todos os cantinhos do meu coração. Que ótimo, que os cantinhos do bolso devem ficar tudo vazio, com essa cara de pobre, né? Que porra. Ai, foi, qual foi? Meu Deus! Muito prazer. Desprazer pra mim. Desprazer, sinceramente. Porra, se ela arrumasse um homem rico, sinceramente, agora vai arrumar esse fim de festa. Mãe, peraí, mãe, peraí. Para de chorar assim também, Jesus. Espontando o Maia. Tudo bem, só desculpa toda essa confusão. É. Eu me chamo Brit Spree, eu sou a irmã da Marraia, viu? Encantada. Encantada é assim, imagina quando acabar o encanto, né? Desencantada. Dá um tempo. Aleluia. Michael Mahoney Jackson, seu novo cunhado. Ao seu dispor, viu? Ô, Groenlândia, qual que é a tua idade? Eu tenho 38 e é Maranhão. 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 Ok, agora gente, eu não olha que louco! Mais. Marraia e Maranhão. Parece dupla sertaneja, né? Mamá. É? Ih, deu até um gatilho aqui. Nossa, agora que tu falou esse negócio. Negócio de mamá me dá uma saudade. Há tempos aqui não rola. Claro, né, mãe? Você tá velha, né? Velha? Que isso? Olha aqui teu respeito comigo, viu? Velha é o saquinho do teu pai, que é murcho desde o 27. Ô, Marraia, parou. Porra. Ô, Marraia, presta atenção. Agora a gente vai valer. Para. Moleque novo, porra. Um garoto novo. Que moleque novo? Ele é 8 anos mais velho que a Marraia, tá doido? E devia ser 80, porra. Que a expectativa de vida diminui e a conta bancária aumenta, porra. Doida. Senhora, não tem limite, né? E o teu cartão tem? Mãe! Caramba, brother! Respeita aí o meu... O meu boy, boy! É que é difícil falar ainda. Respeita o meu boy! Isso aí. Eu quero esquecer Sonaira imediatamente, entendeu? A gente já deu até a entrada nos proclamas. Meu e a gente vai se casar. Ah, vai desmaiar. Ah, para. Eu vou procurar um hospital. Ah, tá. Minha mãe? Não, para, tá bom. O que que tá acontecendo? Não. Não faz isso. Vai lá, vai. Ai, meu Deus do céu, minha mãe! Querida, não, que isso é normal. Volta, pelo amor de Deus, volta, minha mãe. Olha, eu... Meu Deus do céu, porra, Brit! Quê? Eu tava tendo sonho com o Brad Pitt, aí vem a fé da Brit. Por favor, mãe. Será que você pode dar uma oportunidade de conhecer melhor o Maranhão? Olha aqui, eu quero saber essas malas aqui, hein? Essas malas aqui são o quê, malas? Que malas são essas? A gente vai passar um tempo aqui, entendeu? Até a gente arrumar um lugar, né? Não? É, isso aí. Ela tá completamente louca. Eu não quero filho que saiu de casa voltando pra cá. Ô, porra! Não concordo, você aceitou a Brit com o Wilson aqui. Gente, calma, na boa, vamos dar uma oportunidade, vamos conhecer o cidadão. Cunhado, tudo bem? Dá licença, Maranhão. Você trabalha com o quê, Maranhão? Eu sou investigador particular. Ai, que chique, gente. Se quiser me investigar, tô limpa. Tá bom. Olha aqui, você dá dinheiro? Infelizmente, não. Vou falar contigo uma coisinha. Eu preferia você gay, tá bom? Porque é a Sonaira. Pelo menos ela me arrumar batata doce e ovo não me faltava. Vai ficar com ela! Eita! Porque na frente de macho vai querer cantar de galinha! Ah, não! Ah, não! Calma, mãe! O quê? Ah, não! Pede desculpas, uma raia. Marraia, dois! Tá, foi mal, brother. Acabou. Ok. Tá desculpada. Tá bom? Está desculpada. Vida que segue. Olha aqui, ô queridinho, isso aí, quietinho na sua. Como, na pergunta que não me quer me calar,
como vocês entraram nesta casa. O meu mozão, ele tem facilidade em abrir fechaduras. Gente, fechaduras. Se de repente passar na tua cabeça e quiser abrir a minha fechadura, eu tenho uma maçaneta. Segura a tua ondinha aí, que nesse mar aqui já tem surfista, tá bom? Sem licença, eu vou lá comprar um suco, alguma coisa pra refrescar minha garganta. Vai, vai, vai lá, por favor. Olha aqui. Agora, se você entrou nessa casa, se você abriu a fechadura, ou você é chaveiro ou você é bandido, não é, Curitiba? Mãe! Maranhão! Quem que é esse cara aqui? Ah, esse daí é teu cunhado. Uhum. Ele é noivo da Marraia. E como é que é isso, Marraia? Desvirou sapatona, véi? Não, Marraia. Tá tocando cavaquinho, mas não... Brito, eu não vi a cara desse cara, não. Pra mim, esse cara tá cheirando o problema da faixa de Gaza. Uma qualquer hora vai explodir. Aliás, Gaza era uma coisa que eu tinha que devia tirar aqui, ó, do meu pé e botar na tua cara, essa cara de múmia. Ah, mas porra. Ai, desculpa só, Gringa, eu precisava dar minha opinião, né? Olha aqui, Wilson. Eu não me afinizo contigo dentro da casa, mas eu acho que a gente vai ter que combinar voto. E a gente vai botar esse pela-saco pra fora dessa casa. Não, gente, para! Para os dois! Como é que tu tem contra o cara, cara não vê nada contigo? E tu, Wilson? Tu tá ficando implicante igual a minha mãe. Tinha de bobeira. Te apresentar. Aqui, Maranhão, esse aqui é o Wilson. Ele é meu marido, meu esposo. Cumprimenta ele. E aí, Maranhão? Ele. Beleza? Amanhã, amanhã. Ó, abençoa meu casamento, brother. Ok, ok. Dá licença, cão. Calma aí, cão dois. Olha aqui, não vejo prosperidade na conta bancária desse puto, mas eu abençoo o casamento, quanto abençoado. Viu? Valeu, mãe. Obrigadão. Pô, obrigado, sogra. Ah, tá bom. Também não preciso de tanto, tá bom? Eu vou lá dentro agora, que eu tenho que pegar algumas coisas pra me preparar pro seu casamento, que vai ser no dia 26 de junho. Pô, dá um beijo gostoso aqui, meu amor. É o que você quer? Dá um beijo. Tô contigo. Mas que isso, que a gente já tá até noivo e você não me deu um beijinho? Me respeita. Eu escolhi esperar. Meu Deus! Roubaram minhas coisas. Que? Roubaram meus pertences. Eu fui procurar as minhas coisas de joias. Eu não encontrei nem anéis, eu não encontrei cordões, eu não encontrei o meu pingente. Mas desde quando tem pingente? Querida, era dezembro de 87. Ih, lá vem a história. Vem, Brito, vou até sentar. O Moacir estava com problema de ocular. Ele não conseguia encontrar o meu ponto G. Então, o que fiz? Eu botei um pingente no meu ponto G para que facilitasse o encontro. Só que de nada serviu. Eu tive que botar o ponto G no meu próprio pescoço. E agora, sogrinha? Como é que a gente vai fazer para encontrar seu ponto G? Eu acho melhor que entremos nessa residência e catemos esse ponto G. O CEP aqui é 22478. Vem, vem a zero. Minha mochila? Que roubou essa mochila? Tua mochila é aquela ali, essa mochila é minha. Não, essa mochila é minha. Essa mochila é minha! Ei. Meu Deus, meu ponto G! Meu Deus, meu ponto... Meu Deus do céu! Meu telefone que eu tinha guardado da época da Eliana! Meu Deus do céu! O meu pote que eu tinha ganhado na banheira do Gugu! Eu sentei no banquinho. Sentiu? Alô? O que significa isso, Deus? O que significa é que a minha investigação falhou, porque a Brit também tem rabo preso. Quê? Não, não, ela tem intestino preso, rabo não. Ela também é criminosa! Para com isso! Eu não sou criminosa nada, mas essa mochila aí nem é minha! Não é sua? Não! Você deixa de ser sonsa, porque foi você com o candelabro com a senhora Yellow no hall, que eu sei. O que é candelabro? Que você é hall? Sonsa, você é cúmplice dele. Quê? Ô, gente, pelo amor de Deus, até agora vocês perceberam que o bandido é... Como é que se chama? Macarrão? Maranhão! Gente, eu tô aqui caladinho. Eu tô com tempo de observação. Tá? Gente, é o seguinte, basta abrir a outra mochila e procurar. Por favor. Eu vou abrir. Eu vou abrir, vou tirar a chave da Brit. O biscoitinho recheado da Brit. O vibrador de coelhinho da Brit. Então, essa mochila é da Brit. Então, outra mochila é de... O que que tá acontecendo, gente? Quem é? Segura o ladrão! Segura o ladrão! Segura!
Meu Deus, que pulsos fortes. Que isso, brother? Por que, que tu fez isso, brother? Sogra, eu posso explicar. Eu não quero saber de explicação. Quem é que tá contigo? Você tá sozinho, tá? Ah, tá. Tá bom. Mãe, tu não se ligou ainda? Que ele tá sozinho, que tu não tá vendo que a Marraia é cúmplice dele? Não tem nada a ver com isso, não, brother. Gente, calma aí. Então, se não foi a Marraia, quem foi? Ué, quem foi? Quem será que... Ué. Onde você tá indo, Moacir? Aham! Pega o Moacir! Pega o Moacir! Pega o Moacir! Pega o Moacir! Vem, calma! Pega o Moacir! Pega o Moacir! Pega o Moacir! Pega o Moacir! Moacir, nem mais um passo! Ou eu atiro! Ih, você tá armada, sogrinha? Tô, com a chubatola, pistola da Chewbacca. Ai, gracinha. Gracinha, não fala assim comigo, não, gracinha. Eu te amo muito, meu amor. Eu não sou ladrão, não. Eu só apostei no Poker Online e eu perdi. Aí, como eu tava devendo, eu peguei as suas coisas pra pagar. E onde é que o Maranhão entra nessa história, Bruno? É. O Maranhão é o dono da banca. Era ele o dono de tudo, do jogo todo era ele. Gracinha, eu juro pra você que eu ia ganhar uma bolada. Ele aqui investe em todos os estados, é a piranha território nacional. Muito obrigada mesmo, obrigada. Você me puxou a mamãe. Obrigado. O que que foi, Moacir? Quero falar com você. O que que tu quer, Moacir? Quer falar o quê, Moacir? Uma coisa séria. Sim. Deixa eu acabar com esse teu ponto G hoje, deixa. Eu não sei, porque primeiro acho que eu vou ter que acabar com o teu ponto B. Ponto B? B de quê? De brocha. Ah, por favor. Ex-my love.